E uma coisa é novidade, ó. Conta comigo. Um, dois, três. Vocês vão ficar de cara. São três processadores de áudio que a gente vai estar utilizando. Salve, rapaziada. Beleza? Começando mais um vídeo no canal. Sejam todos muito bem-vindos. Galera, não repara a bagunça. Eu andei mexendo no meu quarto aqui, ó. Tá uma zona, velho. Tá uma zona. Tô dividindo os espaços, fazendo algumas coisas, ó. Roupa jogada pra todo lado, tá bom? Não liga não, mas ó, o que eu quero mostrar pra vocês é algumas paradas que já chegou aqui, que é sobre o som da Paraty, certo? Eu vou estar mostrando tudo pra vocês nesse vídeo aqui, ó. Vamos lá. Tá aqui nessa caixa, né, ó, alguns cabos aqui RCA. Aqui no chão pra gente ir vendo tudo, beleza? Vamos lá, então. Esse daqui é o EQ Bass da Taramps, mano. Esse produto aqui é sensacional, mano. O EQ Bass. Vocês vão até ficar de cara a quantidade de equipamento que a gente vai estar utilizando no processamento do som. E vai ser muito importante. Então acompanha que eu vou estar passando tudo para vocês. Para que vai funcionar, para que vai usar e etc. Tá bom? Então vamos lá. Nem sei como que eu vou gravar esse vídeo com o celular aqui. Bom, vamos tentando aqui gravar aqui na mão mesmo. Um EQ Bass. Vídeozão bem caseiro, tá bom, família? Eu não vou ficar com frescura, não. Esse daqui, ó, é uma 1200X4. Ixi, eu vou ter que pegar alguma coisa pra abrir, pra vocês verem. Deixa eu ver o que eu tenho aqui. Cara, que bagunça. Ó, o DVD tá aqui, ó. Dois DIN da Pioneer, tá? Que é o que a gente vai estar usando lá. Mano, aqui não tem nada. Pera aí que eu já volto. Pronto, agora acho que vai estar melhor pra mim estar mostrando tudo pra vocês. Suave aqui na mão mesmo. Aí, vamos lá então. Aqui, ó, tá um 1200X4, tá? Esse amplificador aqui eu vou estar utilizando pra tocar os tweeters, tá bom? Aqui, ó, vou tocar todos os tweeters aqui. O tweeter que eu vou usar, eu ia pegar um pra vocês, mas tem algum que não tem. Tá ali fora. Aqueles transparentes lá, o Poly 300. Aqui, como eu já falei pra vocês, é o EQ, né? O EQ 10. Deixa eu abrir ele aqui. Um VTR-1000, né? Ó, que é o voltinho, pra gente tá marcando a voltagem das baterias. Aqui tá o EQ Bass. Quando vocês descobrir a quantidade de coisa que ele faz aqui, ó. Esse aqui é o EQ Bass, tá? Que eu vou usar pra me utilizar nos graves aí, ó. Pô, a cortina de boa vai estar aí na frente do carro. Muito mais fácil é dar aquele tapinha e já acertar o som por aqui do que ter que ficar mexendo no processador lá atrás. Então é isso aí. E uma coisa é novidade, ó. Conta comigo. Um, dois, três. Vocês vão ficar de cara. São três processadores de áudio que a gente vai estar utilizando no nosso sistema aí, beleza? Esse daqui, ó, é o Pro 2.4S, que é o processador de áudio da Taramps, beleza? Jerry, mas por que você vai estar utilizando tantos processadores assim? Eu sei que vocês vão fazer isso nas perguntas. Pode fazer as perguntas e depois eu vou fazer um vídeo explicando tudo pra vocês como que vai ser essa ligação aqui, tá bom? E a quantidade de equipamento que a gente vai estar utilizando nesse sistema. Agora vamos lá. Aqui, ó. Esse daqui, vou falar uma coisa pra vocês, é muito top. São dois, tá? Então eu vou mostrar só um. Esse módulo é sensacional. Esse daqui, pessoal, dá uma olhada no tamanho. Que coisa mais top, bruto, mano, robusto. Esse daqui é o DS4000X4, tá bom? São simplesmente quatro canais aqui, ó. Quatro canais de 1000 watts RMS. Mano, sensacional esse amplificador aqui, ó. Vão ser dois usados. Um vai tocar metade de uma porta e metade da outra, beleza? Esse amplificador aqui, a gente vai estar tocando os médios da porta. E o outro, que são dois, vai estar tocando os médios da paredinha. Beleza? Os médios tá aqui, já vou mostrar para vocês. Então, são dois, ó. O outro tá aqui dentro, tá? Eu não vou abrir porque não tem necessidade. Jerry, cadê o amplificador dos graves? Calma, vai ser uma 12.000, tá? É um único amplificador só. Então, vai ser uma 12.000 e tá... Eu vou pegar amanhã ou depois. Aí depois eu mostro pra vocês também, tá? Deixa eu guardar tudo aqui, que ficou tão bem arrumadinho. E é o que eu faço aqui pra mim carregar tudo. Então, esses daqui são... É um pouco, né, dos equipamentos.
Ainda falta algumas coisas. Provavelmente esses cabos eu não vou usar. Eu vou usar outros. Tô fechando parceria aí com uma fábrica de... Uma fábrica aí. Vocês vão ficar sabendo em breve. Beleza? Então, vamos lá. Então, agora eu vou mostrar pra vocês os médios, tá? Como vocês podem ver aqui, são 28 médios no total. Beleza? Vai usar os 28? Ainda não sei, tá bom? Vamos ver. Se couber tudo, a gente vai estar utilizando sim. Eu espero que sim. Deixa eu abrir aqui. Eu gosto muito desse médio, cara. Muito, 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 muito. Ele não é um alto-falante tão completo quanto o FH300S ou HD. Mas ele responde muito bem as frequências altas, que é onde eu quero atingir, entendeu? Aí o tweeter faz a parte deles, uma frequência mais alta ainda, beleza? Mas esse aqui ele tem um médio, uma voz muito encorpada, muito legal, e tem aquele tuk tuk, tá ligado? Não sei se vocês estão entendendo bem, mas eu que venho do pancadão, e eu toco muito aqui em São Paulo, e é pancadão aqui pro sul do país e tal, então a gente não pode perder essa essência aí. Então esse alto-falante aqui, ele vai me proporcionar muito essa pegada aí que eu preciso, tá bom? E um volume incrível, né? Olha o quanto que ele é bruto. Pera aí que eu peguei ele aqui. Nossa, eu achei muito da hora, velho. Eu queria muito que ele fosse a carcaça presa, preta, branca, quer dizer, o modelo antigo ele era da carcaça branca. Mas tá ótimo, vai ficar bem bacana, bem legal. Vai ter bastante detalhe branco no carro pra combinar aqui com o plug de fase dele. Dá uma olhada aí, pessoal, no produto. Esse daqui é o FR400, tá bom? Aí, ó. É um alto-falante aí, ó. Esse daqui eu peguei na impedância de 4 ohms. Ele tem uma potência real, beleza? Esse aqui tem uma potência real de 200 watts RMS. Aí, dá uma olhada. Bem bruto. Olha o tamanho aqui, ó, do conjunto magnético dele. Mano, é muito top, muito top. Alto-falante aí de 6 polegadas. Vai responder muito bem o que eu quero lá. Eu acho que o projeto vai ficar bem bacana. Aí vocês me perguntam, Jerry, e o sub? Calma, galera. O sub eu vou apresentar pra vocês em um outro vídeo, assim que ele tiver em mãos, beleza? Ou no meio do caminho eu posso falar antes aí pra vocês, né? Então, provavelmente na semana que vem eu vou estar partindo pra Brasília pra estar levando a Paratina Deboche Brasília pra estar montando o som. Enquanto isso, vai chegando as coisas, né? Agora eu tô fechando aí uma parceria sensacional. Esse vídeo tá bem caseiro, tá? Não vou fazer edição nele, vai ser um corte ou outro. Já vou lançar pra vocês agora, tá bom? No dia de hoje mesmo, dia 5/7, tá saindo esse vídeo. Agora deve ser 7 horas da noite. Tenho compromisso daqui a pouquinho, mas eu falei, eu preciso gravar. Eu não posso deixar de não mostrar pra vocês, de não dividir com vocês o conteúdo, né? Tá tudo bagunçado aqui, como eu falei pra vocês, eu não tô tendo tempo. Mas a partir da semana que vem eu vou estar de férias e eu vou estar organizando tudo aqui. Beleza? Então, esses daqui são os produtos que a gente vai estar utilizando na Paraty. Opa, ficou isso aqui pra trás, depois eu arrumo. Beleza? Então é isso, família. Eu conto com vocês aí no like, compartilha esse vídeo, né? Clica aqui embaixo para se inscrever no canal. É de graça, não paga nada, não custa nada vocês se inscreverem. A gente atingiu aí os 20.700, né? A minha vontade era chegar nos 20 mil. Cheguei nos 20 mil, fiquei bem contente, bem feliz. Mas vamos continuar trabalhando aí, trazendo pra vocês aí o que vocês quiserem sobre o conteúdo do carro. Vou agradecendo todos os meus patrocinadores, todos os parceiros, inclusive tem um parceiro novo que tá lá, o carro negro, agora a semana toda vai ficar com ele, tá fazendo toda a parte de polimento, estética do carro. Vai ficar muito show de bola mesmo. E é isso, mano. E aí depois eu vou fazer um vídeo falando sobre os carros todos, sobre o parceiro da pintura. Depois que tiver pronto o carro, eu e o Joãozinho vai fazer um vídeo bacana pra vocês aí, falando tudo como foi o processo da pintura do carro. Tem vídeo com o Bruninho pra fazer também sobre o processo da suspensão e muito mais. Tem bastante coisa pra gente fazer. Peço que você se inscreva no canal, deixa o like pro vídeo, porque também, gente, não vai comer sua mão, não vai arrancar, não vai fazer nada, mano. Assiste o vídeo até o final. Se você tá aqui até agora assistindo o vídeo, é porque você gostou do conteúdo. Depois eu vou explicar tudo sobre o processamento que vai ser. Esse carro aqui vai ser único no Trio Goiano. Desse formato que a gente está montando, único, exclusivo, é essa Paraty do Jerry aqui que a gente está montando. Fechou? Você tá doido? Vermelho, teto panorâmico, 12 sub, com esse processamento de áudio aqui que vai ter, cara. Eu falo no todo, entendeu? Com esse projeto de áudio vai ser muito top. Eu acredito que eu vou conseguir trazer bastante qualidade pro Trio Goiano aí, pro som automotivo. E eu, por ser de São Paulo, né, vou estar apresentando esse carro em todos os eventos aí, feiras, exposições
e mostrando as marcas dos parceiros desse projeto, que esse carro não é só meu, né? É de muitos outros aí, que se não fosse a ajuda de todos, eu não conseguiria montar esse projeto. Fechou? Espero que tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal se não é inscrito, ativa o sininho com a notificação. É nóis, valeu, fui.